homenagearam com Jesus. É a festa dele. E como era essa festa antigamente? Constava de quê? De pintura, iluminação, de limpeza da igrejinha do Bom Jesus. Queima de fogos, roda de fogo, coroa de fogo, muitos ledões, toque da zabumba, quermesse na praça, frades que chegavam para celebrar a novena vindo de outros lugares. E cada mordomo caprichava na sua noite. Depois da linda festa cantada pelo coral, havia queima da roda de fogo, baile para os dançantes, jovens passeando na praça. Tudo isso acontecia no sábado, que era a noite do prefeito. No domingo, às 10 horas da manhã, missa solene da festa do querido e amado Bom Jesus. Quem cantava? O coral e o povo. À tarde, batizados e casamento. Catecismo para as crianças que Frei Afonso dava. E brincadeiras com ele na frente da igreja. E às 16 horas, procissão da imagem do Bom Jesus pelas ruas da cidade. Encerrava com a bênção final na porta da igreja. Vinha gente de todos os lugares para homenagear o nosso querido Bom Jesus e alcançar dele as graças pedidas durante a novena. E depois não havia mais nada. Todos voltavam para suas casas, cheios de alegria, de felicidade, de paz. Por quê? Porque participaram da novena do Bom Jesus durante as 9 noites. Que lindo! Que bênção de Deus a festa do nosso Bom Jesus.